do encontro da ateia, um encontro de agnósticos e ateus do Brasil. Ô, Davi, o que você achou desse encontro de hoje, de 12 de fevereiro de 2023? Fala um pouco pra gente. Eu achei maravilhoso e mais encontros precisam acontecer. Afinal, os ateus, agnósticos, eles precisam se posicionar a fim de fortalecer a nossa associação e o próprio ateísmo ser respeitado no Brasil e no mundo. O que você achou desse encontro da ateia? Então, eu achei um encontro fantástico, fenomenal. Eu acredito que os ateus, os ateus agnósticos, eles têm que se posicionar, se reunir, né? Porque é aquela frase, né? Quem não é visto não é lembrado. Então, eu acho que o ateísmo, ele tem que mostrar o que, que ele realmente é, né? Tirar essa imagem de marginalização que a gente tem na grande maioria, colocar uma imagem, né? Uma imagem educacional, né? Para todos aí. E acima de tudo, né, lutar cada vez mais por um Estado laico, pois na Constituição Federal diz que o Brasil é um Estado laico sem religião. Então nós estamos aqui para lutar por isso, né? Independente de qual for a sua visão, agnosticismo, ateísmo, enfim, por um mundo melhor, por laicidade, educação laica sempre. Então eu achei muito bom, espero que seja o primeiro de muitos e muitos encontros que a gente possa fazer aí, celebrando esse momento, em especial o dia de hoje, que é o dia em memória aí de Charles Darwin, né? Que é o dia do orgulho ateu. É isso aí. Nós estamos aqui com o nosso amigo Henrique Morgante. Henrique Morgante, o que, que você achou desse encontro aqui da ateia hoje? Boa noite, eu adorei esse encontro. Primeiramente, pela parte social também. Pude rever amigos, conhecer pessoalmente algumas pessoas que eu só tinha contato virtual, estava muito ansioso para dar esse passo além. E é muito bom conhecermos pessoas que têm valores aliados com os nossos, que defendem bandeiras parecidas, acreditam numa visão de sociedade plural, justa, inclusiva, para todas as formas de pensamento, inclusive para a descrença. Então já é um grande motivo de ter novos encontros nessa parte social. Mas também foi muito relevante discutirmos a questão de como o ateísmo se integra na sociedade, como se ele se conversa com a política. E isso é extremamente relevante e vai ficar ainda melhor em encontros com mais pessoas, mais mentes diferentes para agregar nesse debate. Você, Fat Jackson, que achou do nosso encontro, nosso primeiro encontro da ateia presencial? Olha, eu achei maravilhoso, foi uma oportunidade muito grande de debatermos assuntos bem interessantes e que vai ajudar todos nós, ateus e agnósticos, porque infelizmente é uma minoria da sociedade. Quando a gente fala sobre minoria, a gente está falando sobre importância, não em números, né? Então, para a sociedade, isso é para uma sociedade, os ateus e agnósticos são a minoria no sentido de insignificância. Mas esse encontro mostrou que não, que a gente pode ir além, que a gente pode montar a nossa associação, como a gente já está fazendo, e dar início em ajudar os ateus, os agnósticos, todas as pessoas que passam por violência, por não acreditar ou por ter uma fé diferente da maioria. Esse encontro ele mostrou isso e teve também uma parte boa, que é a parte da socialização. Foi uma parte para a gente conversar, conhecer pessoas novas. E é isso, é isso que eu tenho para dizer. Só agradeço à Associação Ateia por ter realizado esse encontro. E é isso.
Música.